Antes do meu vô morrer, ele me fez prometer. Ajude meu garoto, você é forte, ajude os outros. Nem que seja uma pessoa só, haja o que houver, só ajude quantas puder. Se rodeie de pessoas que você defendeu. Você sabia que no Japão, por ano 10 mil casos não tem resolução. Desaparecimento e morte sem explicação.